E aí galera, aqui é o Manny, e antes de começar o vídeo, quero pedir pra você se inscrever aqui no canal, pra você receber os novos vídeos, e também pra você ativar o sininho, pra você ser notificado dos novos vídeos, ok? Era isso então, valeu e bora pro vídeo. E aí pessoal, Manny aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo, bora continuar então, de onde nós paramos no episódio anterior. Se você não assistiu, o primeiro link é aqui na descrição, onde nós começamos hoje cedo, galera, a construção daquela embarcação ali, muito épica. E bora continuar, né? Peço pra você aí apoiar com seu like, se inscrever no canal se não for inscrito e compartilhar com seus amigos, logicamente. Muito bem. O que, que a gente vai estar fazendo agora na parte seguinte da embarcação? Vamos nadar até lá. Vamos fazer a divisão, né, galera? A divisão aqui, ó, desse... Eu não sei como é que se chama a parte de baixo da embarcação, né? Que tem todas as coisas internas e a parte de cima. Pra falar a verdade, eu não conheço muito bem de embarcação, então eu não posso falar pra vocês, né? Pior que eu não dei nenhuma pesquisada. Que desleixado, né? Enfim. Muito bem, galera. Vamos fazer o seguinte, eu vou pegar as tábuas, tanto de carvalho escuro quanto de pinheiro, pra gente trabalhar aqui, tá? Fazer o seguinte, contar aqui, ó. Uma, duas, três. Agora, uma, duas, três aqui. Depois eu vou colocar um bloco de carvalho escuro, vou pegar a escada. E vou fazer o seguinte, vou colocar aqui... Opa, coloquei errado. Calma aí. Tem que ser meio assim. Eita, coloquei errado de novo. Tá, deixa assim, depois a gente vê. O que, que a gente tem que fazer agora aqui em cima, ó. Eu vou colocar uma escada aqui. A outra... Aí, beleza, deu certo. Aí outra aqui. Outra do lado. Já foram uma, duas, três. Com aquela lá, quatro... Bom, mais ou menos nós temos que fazer isso até aqui, ó. Aí no último, o que, que a gente faz? A gente vai colocar desse jeito aqui. Tá legal? Aí o que acontece? Vai ficar desse jeito. A gente vai colocar aqui novamente, ó. Uma, duas e outra de lado. Tá legal? E aí eu coloco lá e outra, opa, outra... De lado aqui não vai dar, tem que colocar um bloco pra conseguir, senão não dá certo. Aí, ó. Opa. Caraca, hein, complicado. Não. Tem que colocar na parte de baixo. Beleza, eu consegui. Vai ficar desse jeito. Então, aí nós deixamos um espaço de um bloco. Tá? E repetimos o mesmo processo. Eu vou contar. Um, dois. Vou colocar um bloco ali, já vai fazer... De novo isso daqui, beleza. Tá, aqui na verdade vai colocar aquela prancha, né, que coloco pra que os condenados, né, no barco, pelos piratas, tem que andar e se atirar na água, enfim. Vocês sabem do que eu estou falando. Muito bem, o que a gente vai fazer agora? Basicamente repetir o mesmo processo. Eu coloco isso daqui e coloco mais um, dois, três. E depois eu vou colocar um bloco aqui. Aí vai fazer o seguinte, ó. Vamos colocar uma escada. Aí depois uma escada pra cá. Aí uma escada pro lado de opa, mais outra aqui, ó. E por fim, outra aqui, tá? E mais uma ali, que a gente tem que colocar da seguinte forma, ó. Desse jeito aqui. Beleza. Certíssimo. Vai ficar assim então. Eu não tenho laje de pinheiro pra colocar aqui, então a gente coloca depois essa parte. Muito bem, galera. Feito isso, a gente vai fazer exatamente a mesma coisa, só que lá do outro lado. É, lá do outro lado. E a gente vai precisar do seguinte pra fazer isso. Vamos precisar de mais itens. Eu vou ter que fazer uma craft... Ah, não. Tem uma craft table aqui. Ainda bem, eu não tinha visto. Tá. Com isso eu consigo fazer isso daqui. Acho que são 4 ou 5 que a gente coloca aqui. Vamos ver, 4, né? Ou 5. 1, 2, 3, 4, 5. Aí, ó. Aí o cara vem aqui e é jogar os tubarões, né? Primeiro eles jogam bastante coisa com sangue ali pra atrair os tubarões. Depois jogam as pessoas, né? Enfim. É carvalho escuro aqui. Eu vou fazer mais escadas, porque a gente vai precisar bastante. Tá, isso quer dizer que eu preciso de mais ainda. Precisa de meio pack no mínimo. Vocês viram que a gente ocupou bastante desse lado. Então, opa, a gente vai ocupar a mesma coisa.
aqui. Mais um pouco. E beleza. Seguinte, partiu pro lado de lá então. Eu vou ir por aqui. Por aqui. Beleza, ó. Depois um, dois, três aqui. A gente vai colocar um bloco. Onde estão as escadas. Aí, depois. Uma. Duas. Aí, isto aqui. E isto aqui. No caso aqui... Opa, ficou lá pra baixo. No caso desse lado aqui, galera, eu não vou fazer a prancha. Então, eu posso passar direto somente escadas, ó. Tá? Em tudo. Até... Pera aí. Aqui. E aqui a gente vai fazer aquele jeitinho diferente. Desse jeito aqui, tá? Deixa eu descer e pegar aquele, esse bloco aqui. Porque senão fica na agonia. Você sabe como é que é. É, tá ok. Depois de ter feito isso, o que, que a gente vai fazer? A gente vai colocar... Opa, faltou daquele lado ali, ó. Vai terminar. Pera aí, a gente não pode ainda parar desse lado, porque a gente não terminou ainda. A gente tem que fazer... Aqui, ó. Uma, duas, três. Aí depois aqui. E aqui. Aí, agora tá pronto. Aí volta pra baixo de novo. Beleza. Aí, não tinha feito, né? Tá. Ó, um, dois, três. Aí, aqui. Tá faltando um bloco. Ah, tá certo, tá aqui. E... Ó, olha. E aí, velho, vai subir aqui? Duvido. Duvido você conseguir subir aqui. Se você conseguir subir aqui, eu te dou esse barco pra você. Se você subir aqui, eu te dou esse barco. Vai subir? Acho que não vai, né? Eu acho que não. Hoje não, pelo menos. Ih, coloquei errado. Pera aí. Tá, é... Bom, pera aí. Deixa eu ver. Mas, tipo, eu acho que são todas escadas, né? Ah, tá. São todas escadas. Burro. Fui burro, eu. Aqui são todas escadas, galera, ó. Escada, escada, escada. Aí, aqui. Vai assim. Eu não consigo saltar lá em cima. Pera aí, ainda bem que eu tenho isto aqui. Parkour? Virou parkour no barco agora. Parkour na construção. Aí, muito bem. Agora a gente vai colocar escadas aqui. Aqui. Opa, é mais um pro lado de dentro. Opa, pode cair. E outra aqui. E a última. Cuidado pra não cair. Ali. Tá. Eu vou ter que tirar isso daqui. A gente coloca desse lado aqui. Beleza. Seguinte. O que, que a gente tem que fazer agora, galera? Além de terminar essa parte aqui. Pera aí. Tá. É a... Não! Uma, duas, três. Aí a gente coloca assim. É, né? E trazemos daqui até aqui. E aqui a gente coloca assim. Certo? Certíssimo, galera. Muito bem. Feito isso, vamos partir para a próxima etapa. Que é o seguinte. Eu vou pegar as tábuas de carvalho escuro. Irei passá-las bem naquele bloco ali. Beleza. Na verdade... É, tá certo. Na verdade é aqui mesmo. Eu acho que é aqui. Zoeira, é claro que é aqui. Tô brincando. E a outra a gente vai passar ali embaixo. Tá legal? Bem simples, né? Bom, aqui no meio, ó. Bem no meio eu vou tirar e vou colocar uma escada. Tá? Aí atrás da escada eu vou colocar mais um de tábua de carvalho escuro. Depois eu vou pegar a madeira bruta de carvalho escuro. Eu vou passar aqui. Depois a madeira eu vou colocar tábua novamente. Depois madeira. Depois tábua. E assim acho que vocês já entenderam, né? Até onde a gente vai. Beleza. 16, 64. Aí. Madeira bruta de novo. E por fim a tábua. Olha aí. Só que a gente vai fazer o seguinte, galera. A gente vai diminuir um bloco aqui, ó. Então eu vou tirar um, dois.
e vou tirar aqui um, dois. Eu vou colocar aqui e aqui, tá? Aí o que acontece? Isso daqui a gente precisa recuar um bloco. Recuamos. Colocamos ali por baixo. A escada agora aqui. Depois eu pego os blocos lá embaixo. Aí aqui a gente vai mudar, ó. Onde é madeira, a gente vai colocar tábua. Onde é tábua, madeira. Tá legal? Deixa eu fazer isso rapidão. Muito bem, bora voltar lá. Os zumbis ainda estão ali. Eles não vão pegar fogo porque eles estão dentro da água. Eles são sortudos. Tá. Continuando. Eu vou passar mais um de tábua aqui atrás. Aí depois... Opa! Ah, caiu lá embaixo. Depois de madeira. Caraca! Olha aí, galera. Terminei. Vai ficar assim então. Olha só, deixa eu pegar isso daqui pra gente pôr nessa parte de trás aqui. Eu acabei esquecendo, ó. Pera aí. É... Ali, ó. E aqui... Opa, coloquei dois. São... De... concreto, tá? Muito bem. Feito isso daqui, a gente pode pegar isso aqui, ó. Colocar um, dois e um, dois ali. Beleza. É, aqui a gente vai aumentar mais um bloco. Somente nessa parte aqui. Tá? Da seguinte forma, vou colocar novamente uma escada invertida. Aí, daquele jeito, né? Opa, coloquei de costas. Uma escada invertida. Ó, o zumbi ali pegando fogo e... E despegando fogo. Coitado. Coitado do zumbi. Tá, seguinte. Agora aqui, a gente vai fazer exatamente o que a gente fez ali em cima. Tá, só que um bloco abaixo. Exatamente o que a gente fez ali, a gente vai fazer aqui. Até o fim lá, galera, ó. Começa aqui e vai até lá. Tá legal? Ó, sempre trocando. E começa primeiro com a madeira e depois com a tábua. Bom, vou fazer isso daqui então. E já volto pra gente continuar. Então até daqui a pouco. Muito bem, galera, terminei. Deixa eu descer aqui. Opa. Tá, a gente tirar aqui. Deixa eu pegar aquilo ali. Essas escadas a gente vai colocar em outro lugar já já. Deixa eu fechar isso daqui com as tábuas. Beleza, eu acho melhor eu colocar algumas tochas por aqui. Depois a gente vai tirar. Só pra não spawnar nenhum bicho aqui. Começou a chover? Caraca, começou a chover, que da hora. Muito bem. Tá, o que a gente vai fazer agora? Eu vou subir novamente lá em cima. Vou subir por aqui, depois a gente arruma. Depois não, já já. Seguinte. É, eu vou trocar... Deixa eu ver, uma coisa. Opa. Eu vou trocar a posição... Essa prancha, tá? Vou tirar daqui, vem pra mim. Boa. Vem pra mim. Boa. Pra mim. Aí. Pra mim. Certo. Eu vou tirar ali do meio e vou colocar mais pra cá. Deixa eu pegar a escada. Vou colocar aqui. Aqui. E aqui eu vou colocar a prancha, ó. Ficou meio estranho? É, realmente. Porque aqui tá faltando. Aí, beleza. Opa, melhor. Não é assim. Nem assim. É... Assim, ó. Então, um... Não! Caraca, esqueci do alçapão. Dois, três, quatro, cinco. Aí ficou uma prancha... Ficou uma prancha grande ali, cara. Fala sério, não vou conseguir subir. Aí. Olha só, da hora. Melhorou muito. E agora o que, que eu vou fazer, ó. Eu vou mais ou menos aqui, deixa eu ver. Caraca. Tá, tá certo. Eu preciso da madeira de pinheiro. Eu vou tirar este carvalho aqui. E vou colocar... Não, tá certo. É, realmente, galera, olha só. Aqui é pinheiro. E aqui é pinheiro também. Desse jeito. Aí o que acontece? Aqui a gente tem que aumentar mais um. E aqui mais um também. E... Aqui a gente tem que colocar o bloco. Bloco. E depois arrumar isso daqui. E aqui também. Tá certo. O seguinte. Deixa
Deixa eu pegar aqui, refinado. Refinado. É, de fato é refinado, né? Tá, aqui. Aqui. Boa. Boa. E... Opa, errei. É aqui. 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 Quase caí. E aqui. Aí, agora... Sim, seguinte. Pera aí, galera, aqui é mais um ainda, ó. Porque aqui nós temos um, dois, três e ali um, dois. Então tem que pôr mais um pra cá. Vou fazer rapidão. Beleza. Agora sim, ficou certo. Bom, o que, que a gente vai fazer? Vamos aqui... quebrar um bloco no meio. Pular um e quebrar outro. E vamos contornar isso daqui com laje de carvalho escuro. Tá legal? Vai ficar mais ou menos assim. Seguindo, a gente vai fazer o que? Vamos pegar aqui, por isso daqui, quebrar este bloco, quebrar este aqui também. Agora a gente desce aqui, quebramos este aqui e descemos uma coluna aqui, ó, bem em cima dessa tocha. Tá legal? Agora a gente pode tirar as escadas dali. Oh, tá faltando uma escada, não tá? E colocá-las aqui. Eu vou ter que fazer uma crafting table mais escada. E tá chovendo aqui dentro, né? Realmente. E também vou precisar de alçapão. Muito bem, galera. Já com alçapão e também escadas. Vamos passar aqui dos dois lados. Beleza. Podemos subir. Colocar aqui, ó. Desse jeito. Opa. Tá legal? Muito bem. Opa. Agora a gente precisa do seguinte. Precisamos de ferro. Exatamente isso. Ferro, nós teremos que buscar. Aqui a gente também vai fazer assim. Opa, preciso de mais laje de carvalho escuro. Aqui, legal. Bom, a gente precisa de lã e também de carvalho. Lã não, só lã e ferro. Lã e ferro. Tá, seguinte. Eu vou tirar isso daqui. Pera aí. Boa. Legal, vamos lá buscar lã e ferro. Então já aproveita e dormir também pra passar essa chuva. Muito bem, vamos ver quanto de ferro a gente tem aqui. Caraca, muito ferro. Beleza, aqui já será o suficiente. Aproveitar também. Pera aí. Tem muita galinha aqui já. Muito bem, o ferro já peguei, só falta a lã. Não, pera aí, eu acho que eu tenho tesoura lá embaixo. A gente não vai precisar pegar e fazer outra, né? Deixa eu ver. Aqui tem tesouro. Cadê tesouro? Aqui. Lã. Aqui, a gente vai precisar de bem mais. Muito bem, era isso, né? Ah, pera aí. Deixa eu aproveitar já e fazer o seguinte. Não. Sim. Três. Vamos deixar o ferro com a gente, caso a gente precise de mais, né? Mas a princípio não precisaremos de mais, né? Mas enfim. Deixa eu ver se eu consigo saltar a cerca aqui. Boa, easy. Eu agora venho todas as lãzinhas para mim. Obrigado, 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 obrigado. Obrigado, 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 obrigado. E, bom, basicamente, eu acho que era isso daí, né? Tá, um pack e um. Só para ocupar espaço no inventário, né, velho? Fazer o quê? Se liga, galera, olha só o naipe desse barco, dessa embarcação, né? Fala sério, tá muito legal. Eu tô curtindo demais fazer isso aqui. Curtindo demais, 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 demais. Tá, eu vou pegar o alçapão de ferro. A gente vai colocar ali, aqui e outro exatamente aqui. Ok, olha só que estileira que ficou isso aqui, velho. Muito bem, o que a gente vai fazer agora? Vamos pegar a madeira bruta aqui de carvalho escuro. Vamos contar 24, já temos um, então 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. No 13, a gente vai fazer o seguinte. Vamos pegar a lã branca. Colocar uma bem aqui. Agora, pro lado direito, vamos contar 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Pro outro lado também 6. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Ok, feito isso, vou pegar agora. Ai, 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 eu tenho que fazer mais escada. Lá vamos nós. Mais escada de carvalho escuro.
Tá, e mais laje. Seguinte. Deixa eu colocar aqui. Com as escadas e a laje, a gente vai fazer assim, ó. Vamos bem no canto aqui. Uma escada. Outra escada. E aqui, uma escada também. Olha aí o estilo que vai ficar. E aqui no meio a gente coloca laje. Muito bem. Seguinte, vamos continuar levantando isso aqui. Vamos subir mais uns... Bom, nós já paramos 13, né? Até o 24. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21... Opa. É exatamente 21. A gente vai fazer o quê? Vamos pegar novamente a lã. No bloco de baixo ali. Legal, agora... 4 para cada lado. 1, 2, 3, 4. Aliás, 4 não, galera. 3. Deixa eu tirar um. Vem para mim, vem para mim, vem para mim. Ah, fala sério. Tá. Continuando. Laje, escada novamente. Aqui. Costas. Laje. Não. Não, coloquei errado. Pera aí. Deixa eu ir embaixo. Costas. Laje dentro. Embaixo eu coloquei com. Costas, laje dentro também. Certo. Aqui em cima eu coloquei errado somente. Costa pro lado de dentro. Beleza. E logicamente a laje por cima. Tá ok. Agora a gente vai subir mais 4. 1, 2, 3, 4. E eu precisava das cercas aqui de carvalho escuro e também de carvalho. Ih, eu não trouxe. Tá, deixa eu ver se eu consigo fazê-las aqui. Tranquilamente. Deixa eu refinar isso aqui. Deixa eu fazer sticks aqui. Caraca. É muito stick, né, velho? E aqui, beleza. E agora deixa eu refinar carvalho escuro. E eu acho que a gente terá que ir atrás de mais carvalho escuro, galera. Tá, ok. Como que a gente vai fazer isso? Pera aí, eu vou colocar primeiro carvalho escuro e depois a outra. 1, 2, 3. Tá, teria que subir aqui. 3, 4 e a última em cima deste jeito. Muito bem. Podemos descer agora tranquilamente. E vamos para o outro lado. Só quero olhar, dar uma olhadinha de longe para ver como que ficou, né? Ah, e lembrando que... Ah, tá certo, tá certo, tá certo. Beleza, deixa eu ver de longe. E ah, o bloco de lã ficou lá em cima, sem querer. Deixa eu ver. É, perfeito. Olha que da hora. Tipo, as velas estão recolhidas, né? Porque a embarcação tá parada. Muito legal. Vamos fazer agora a outra, né? São duas. Uma aqui na frente. E outra lá na traseira do barco. Não sei como é que se chama a parte de trás do barco. Depois vamos partir para o interior dele. Muito bem. Aqui vamos subir assim, ó. Vamos subir 7 aqui. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No sétimo vamos contar aqui. Vamos subir mais um. E no de baixo vai contar ali, ó. Isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Vou pegar a lã branca. Vou passar aqui a partir do segundo, ó. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E no último ali eu vou pegar a escada. Vou colocar a escada desse jeito, ó. Beleza. Deixa eu ver se ficou certinho. Aí, exatamente assim. Certo, agora a gente pode continuar pra cima aqui normalmente. Vamos contar mais uns. Vamos ver, 1, 2, 3, 4, 5. Bom, eu não vou contar aqui. A gente tem que ficar mais baixo que aquela lá. Então posso subir aqui tranquilo. Ah, pera aí, lógico. Tava esquecendo já de colocar a vela. Ó, vamos subir 4 aqui pra colocar a primeira vela. Na verdade 3. 1, 2, 3, a vela ficará no 2. Ali. 1, 2, 3, 4 para cada lado. 1, 2, 3, 4. Agora a gente pega a escada e a laje. Desse jeito. Costas da escada voltadas para dentro. E agora a laje. Boa. Maravilha. Podemos agora sim continuar para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tá bom.
Vou tirar um. E no de baixo a gente vai colocar isso aqui novamente. Então, três pra cada lado. Um, dois, três. Um, dois, três. Aqui. Aqui. Ali, ali. Ali, aqui. E a última escada aqui. Agora mais um, dois, três. E quatro. E agora as cercas. Uma, duas, três. Opa. Quatro. Maravilha. Show de bola. Podemos descer. Não queria cair, né? Tão drasticamente. Então eu vou ir saltando aqui. Agora ali. E pego... Aê! Muito bem. Está feita a parte de trás também. Bom, eu acho, eu considerava essas partes aqui as mais chatinhas assim, de serem feitas. Mas como vocês podem ver, já está pronto. Essa parte. Agora nós temos somente o interior da embarcação para fazermos, galera. O interior é muito legal também. Muito bem, então, galera, vamos lá para a parte de dentro. É uma parte bem simples, rapidinho de fazer e fica muito legal. Só antes, deixa eu iluminar aqui um pouco, ó. Colocar uma tocha ali e outra aqui para iluminar um pouco a parte de fora aqui, né? Ali. E a... aqui. Pera aí. Aqui. Boa. Eu acho que era aqui, né? Só ir aqui, né? Tá. Seguinte. Só deixa eu pôr essa outra tocha pra não ficar, tipo, pôr espaço, né? Não tem nenhum lugar pra pôr. Deixa eu colocar lá embaixo. Ou aqui, tá de boas. Muito bem. Descendo aqui, o que a gente vai fazer, galera? Eu vou refinar um pouco. Caraca, acabaram. Vixe, eu vou precisar de bastantinho. Ou seja, teremos que ir lá para o bioma de carvalho escuro de novo. Não, eu não vou precisar porque nós temos aqui. Caraca, quase que eu não consegui levantar. Ó, nós temos uma mudinha só, que trágica. Só uma mudinha de nada. Eu vou cortar ela e já era. Olha já o jeito dela, né? Estranho. Nunca tinha visto uma muda de carvalho escuro de um tronco só. Muito estranho. Só que a gente vai precisar de bem mais, entendeu? Então, vixe, nós teremos que ir lá pro bioma. De qualquer jeito. Só que eu não vou ir à noite, né? Complicado. Muito bem. Olha lá, ó, coitado. Coitado. É muito da hora ver ele pegando fogo, cara. Não sei porquê. Olha. Pegando fogo. É muito estranho, né? Tá. Partiu. Vamos nessa. Retão. Lá para o bioma de carvalho escuro. Por que que não vem ser pinheiro, né, carvalho escuro? Bom, daí a gente teria que ir lá atrás de pinheiro, né? Então, não faz sentido. Então, deixa que seja do jeito que é. Enfim, não vou... A gente cuida da nossa elytra, velho, pra não que... pra não quebrar, né? Imagina. Temos que cuidar. Tomara que ela dure na ida e também na volta. Só se o mapa quiser fazer load, né? Muito bem. O carvalho escuro ali na frente. Vamos chegar. E pegar... Eu vou parar em cima de um. Aí. Rapidão, galera, já volto pra gente continuar. Muito bem, consegui aqui um pack. Quase dois packs de carvalho escuro. Podemos voltar. Boa. Pensei que não fosse conseguir. Aí. E elytra. Aguente. Subi mais um. Boa, agora é só a gente descer. Tipo, não é por nada não, galera, mas... o outro mapa da outra série é mais bonito, né? Só que esse aqui é legal também, porque tipo, tem a parte da água ali,
tem os caminhos, tem as pontes. Pode ver bem no meio ali, tem a ponte por cima daquele laguinho, logo ali na frente. Ficou muito da hora, né? Nossas casas, tem as... tem a quadra de vôlei. Tem a galinha gigante ali, também ficou da hora. Dei do lado ali a casa de... italiana. A embarcação não tá aparecendo na água, né? Por que será? Trágico, tinha que aparecer. Seria mais legal. Aí tem a coisa dos cavalos lá também. Bacana, show de bola. Curti demais, curti demais. Muito bem. Vamos para o que interessa. Vamos voltar lá. Eu vou ter que saltar na piscina, senão eu vou acabar me machucando-me. Bola! Pensei que ele não fosse conseguir. Ele chega a me atrapalhar, não quer dizer. Aqui nós temos os nossos animais, né? Coelhos e porcos. Nós temos que alimentá-los, porque a gente quer produção em massa ali, né? Queremos muitos coelhos e muitos porcos. E também, futuramente, muitas vacas e ovelhas. Porque a gente é assim, né? Fazer o quê? E se liga na embarcação lá, tá ficando muito da hora. Eu vou ter que fazer mais umas duas. Só pra... tipo, diferentes, né? Só pra complementar mais aqui, ficar mais legal. E lembrando que no episódio 100 eu estarei disponibilizando o download do mapa pra vocês aí baixarem e jogarem no mundo de vocês. E também continuarem com as construções, também olharem, né? Esperar e tudo mais. Vai ser muito legal. Boa. Descendo. Aí. Muito bem, galera. A primeira coisa que nós teremos que fazer aqui é... será mais lajes, tá? Mais um pouquinho lá de carvalho escuro. Ah, a gente precisa de pedregulho também. Não sei se eu tenho pedregulho aqui. Por favor, que eu tenha. Ah, não temos. Tá, eu vou ter que ir lá fora pegar pedregulho, porque eu preciso de duas alavancas. Partiu. Não tem pedregulho debaixo da água. Ali logo na frente tem... caraca, quatro creepers. Quatro ou cinco? Boa. Não, vocês não vão explodir o meu mapa. Não. Boa. Olha lá o cabeção. Caraca! Você não conhece o Benizão aqui? Boa. 10 pólvoras, maravilha. Deixa eu pegar aqui. Ah, não tem espaço. Maravilha, perfeito. Não, ótimo. Aí. Deixa eu pegar um pouquinho. Tá, legal. Bora dar o fora. Vai, rápido. Olha o zumbi, olha o esqueleto ali. Ah, errou. Ah, esse é o cara que atira pelas costas. Nossa. Toma. Caraca, ele viu meus movimentos. Como é que pode? O esqueleto é muito mutante. Muito bem, deixa eu fazer aqui então as alavancas. Ah, pera aí, primeiro eu vou pôr essa caixa de shulker aqui. Deixa esses itens que a gente não vai estar ocupando. Tudo ali. Agora eu vou fazer aqui algumas alavancas. Uma, duas, três. Certo, olha só. Vou colocar uma bem no meio aqui, só que antes eu tenho que pegar isso daqui, sabe por quê? Ó, a gente vai colocar a alavanca exatamente aqui, ó. No meio. Aí eu preciso que isso daqui fique ali. Isso daqui aqui. Os dois, quando eu acionar a alavanca, os dois baixem pra cá, ó, pro bloco da alavanca, ó. Isso, exatamente assim, ó. Tá legal? Ó, show de bola, né? E a outra fica aqui. Será que eu vou modificar também ali? Eu esqueci quando eu pus. Ó, beleza, show de bola, muito legal. Certo. Vou fazer aqui agora mais escada. A gente vai precisar de bastante escada, tá ok, galera? Deixa eu refinar mais. Carvalho escuro aqui. Boa. Mais escadas. 12. Ih, 12 não é nada. Perto que a gente vai precisar. A gente vai precisar também de baú e baú com armadilha. Depois. Tá. Primeiro, deixar um bloco de espaço aqui. E começar a fechar desse jeito, ó. Tá. É, eu vou precisar de uma porta de pinheiro. Na verdade, duas. Ainda... opa, ainda bem que dropa três aqui de cada vez. Legal. Tá. Coloco a escada aqui em cima. E pro lado de dentro, coloco uma porta. Ó. Perfeito. Agora, o que, que a gente vai fazer com a laje? Temos que tirar tudo isso daqui. E fazer de laje. Tá? Vocês já vão entender por quê. Vocês vão ver que vai ficar muito mais legal, muito mais bonito.
Deixa eu pegar lá em cima. Tá. Aqui também. Aqui também. Pegar a laje, ó. Uma ali, outra aqui. Agora desse jeito. E desse jeito. Ali não precisa. Seguinte, ali eu vou colocar bloco, né, deixar um bloco inteiro. Agora eu pego a escada e coloco ela bem aqui, ó. Uma, duas, três. Uma, duas e três. Tá legal? Fica assim então essa primeira parte, ó. Show de bola. Bom, eu já vou partir pra fazer uma decoração aqui também, ó. Vou precisar de duas camas. Fazer uma de cada cor, né? Por que não? Aqui e aqui. E um baú. Tá legal? A gente vem aqui, ó. Uma cama, outra cama. E um baú aqui no meio. Ok? Fica assim então essa primeira parte. Agora pra cá, como que vai funcionar, tá? Aqui será diferente. Eu vou pegar madeira bruta. Vou contar aqui. Uma, duas, três, quatro. E agora vou precisar também disso daqui. E disso aqui, ó. Exatamente, galera. Neste aqui, ó. A gente vai fazer assim. Fechar ali. Aqui. Ali. Tira isso daqui. Cadê as escadas? Uma. Duas. Três. Opa. Deixa eu ver. Tá, tá certo. Aqui, ó. A gente vai preencher. Ok. Desse jeito, cadê a porta? Aqui. Porta do lado de dentro. Olha aí como que ficou. Deixa eu pegar essa tocha aqui. Colocar ela ali, fica melhor. Olha só como que ficou então. E aqui, mesma coisa com as lajes, ó, que a gente fez antes. Eu vou ter que fazer mais. Vamos substituir. Tirar o bloco inteiro e colocar laje. Tá legal? Ó, laje, laje. Laje, laje. Aqui também. Laje, laje. Acho que deu pra entender, né? Laje, laje. Caraca, tá chovendo pra caramba, né? Você é louco? Muito bem, ó. Tá, tá. Troquei tudo ali. Ficou show. Vou pegar agora as escadas. E a gente vai colocá-las aqui, ó. Tadadã. Aí se você não quiser deixar essa parte laranjada, é muito simples, pega a laje. Se bem que vai ficar aparecendo lá de fora mesmo, por causa da cerca, então deixa assim mesmo, tá legal? E aqui a gente vai encher de baús. E a gente precisaria dos baús de com armadilha, que a gente vai fazer agora. Tá? Deixa eu pegar aqui. Como é que faz mesmo o gancho de armadilha? Ah, sim, são três, né? Não um só. Aqui, aqui, beleza. Tá ótimo já. A gente faz o seguinte. Quatro, agora vou fazer mais três. Normais. Um. Dois. Três. Legal. Ó. Simplesmente baú pra tudo que é lado. Pera aí. Vou deixar assim, ó. Acho mais legal. Esse, o com armadilha tem esse coisinho no centro, ó. Ali é escurinho e ali é mais clarinho. Fica legal. Opa. Aqui. Opa. Cabeção. Deixa eu substituir aqui. Por isso aqui e isso aqui pra cá. Beleza. Show de bola. Maravilha, só que legal. Dá pra pôr muito mais, né? Mas enfim. Agora aqui, na sala do capitão. Capitão. A gente vai colocar isso daqui. Desse jeito. Beleza. O que mais? Precisaríamos de uma estante pra gente colocar aqui, ó. Com livros. Acho que
ficaria muito legal. A gente tem que pegar lá depois. Fechamos ali. Aqui a gente fecha assim. Pera aí. É, realmente, é. Assim. Aqui, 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 aqui. É praticamente tudo, né? Precisamos de uma cama também. E mais um alçapão. Uma crash table aqui dentro ficaria legal também. Colocar a crash table ali. Tá. A gente vai fazer o seguinte, ó. Pera aí, pera aí. Vocês já vão ver. Tarará, tarará. Deixa eu descartar isso aqui. Pá. Aqui. Olha aí. Show, né? Muito bem. O que a gente faz agora? Tem mais um baú. A gente precisa de mais uma cama também. A gente colocamos ali. Aqui desse lado a gente pode fazer o seguinte, ó. Fazer tipo... Ué? Ah, tá. Certo. Aqui. Legal. Bom, eu vou buscar uma cama, os carpetes. Uma estante pra gente colocar ali, vai ficar legal. Se bem que eu poderia fazer isso depois, né, tranquilamente. Então vou fazer o seguinte, ó. Eu vou fazer isso aqui, que vocês estão vendo. Agora eu faço isso daqui. E uma cama. Um, dois, três. Infelizmente eu não tenho nenhum corante aqui para atingir, né. Só tem laranja, não quero fazer laranja novamente. Então deixa a cama branca mesmo. Ali a gente faz assim, ó. Vai ficar show também. E legal. Acho que essa crash table eu vou trazer pra cá. Ok. Só faltou as estantes aqui mesmo, né? Muito bem, galera. E com isso, está feito. Está pronto aqui. Então, a embarcação ficou muito legal. Eu curti demais. Eu espero que vocês tenham gostado também. E muito bem, ficando por aqui, valeu, não esqueça de apoiar a série com seu like, se inscrever no canal se você não for inscrito e compartilhar com seus amigos, porque assim como você curte essa série, seus amigos também irão curti-la demais. É nóis, galera, lembrando vários vídeos aqui durante o dia, Minecraft, são 10 ou 15 vídeos por dia aqui de Minecraft, de tudo que é tipo. E era isso, valeu e falou!